E eu continuo aqui na 56ª Expo Agro, recebendo essa lenda aqui também da música popular brasileira, sertanejo raiz. Sertanejo modão. É modão, é. Valéria Barros, como é que está a sua carreira? Fala um pouco da sua história aí. A minha história é essa aí que o Brasil conhece, né? A música raiz, música sertaneja, os modão. 44 anos de carreira esse ano eu fiz, né? Comecei lá em 1980 com as Mineirinhas, depois fui vocalista do Guilherme Santiago e agora estou 10 anos na carreira solo. Muito feliz, né? Cantando nossos modão, levantando a bandeira da música sertaneja, que isso pra mim já cresci assim, é fundamental que eu consiga continuar assim, trazendo isso ainda pro Brasil. E hoje, mais que nunca, feliz por estar nessa festa linda aqui. Exatamente. Fátima Leão é uma parceira sua, né? Fátima Leão é uma parceira de muitos anos, mas agora a gente pôde concretizar o nosso sonho de gravarmos juntas, né? E gravamos aí o ano passado nosso último EP. E ela fez a participação comigo da música Em Cima de Outro, que é uma composição nossa. E graças a Deus o Brasil abraçou. E a gente está muito feliz, eu estou muito feliz com isso. Bacana, também estou muito feliz de estar com você aqui. Você, como eu falei, é uma lenda. Fazer sucesso é difícil. Agora, por 44 anos, você fazer sucesso é mais difícil ainda. Então tá no rol dos grandes artistas, parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigada, amém. Deixa sua mensagem para quem está assistindo o programa agora em casa, em todo o estado de Mato Grosso. Estão gravando para 3 canais de televisão. Olha aqui. Olha que delícia, então vamos falar mais um mundo dia do Roberto, né? França, é. Que delícia, olha, um beijo para todos vocês, quero agradecer de coração por todo o carinho, agradecer esse público incrível que tá aí me apoiando, que tá com Valéria Barros, nas minhas modas, no YouTube, no Instagram, obrigada a vocês por esse carinho, vocês fazem tudo valer a pena. Qual que é a moda sua que não pode deixar de tocar lá, um refrãozinho dela aí. Só quero te dizer, ninguém te amou nem vai te amar assim, você por certo vai lembrar de mim. Em cada boca que você beijar. Você, por certo, vai lembrar de mim em cada boca que você beijar. É. Pra você, Michele Jaldi, minha parceira.